ciência. Senhores e tudo que estiver por aí. Obrigado por terem vindo até aqui. Bom, vamos começar com uma piadinha, então. Quem pode me dizer por que o cadete espacial não aterrissou na Lua? Simplesmente porque ela estava cheia. Lua cheia. Entenderam? Não. Diretor, o que está acontecendo aqui? Ora, nada, quer dizer... A última vez que eu vi tanto suor assim foi na fila da frente do show dos asteroides. Ah, é mesmo, é? Ei, o senhor tá morrendo de medo do palco. Isso não é verdade. Eu só tenho pavor de falar na frente de grandes multidões. Como na conferência de paz intergaláctica amanhã? Infelizmente, sim. O que é que eu vou fazer? Bom, pode receber algumas dicas de alguém que é perita em lidar com o público. O senhor tem que usar seu instinto predador. Acuar o público como se você fosse o leão e eles as gazelas indefesas. Acuar o público como se eles fossem gazelas indefesas. Beleza, agora arrebenta com eles. Tudo bem. Plano B. Tá na hora de recorrer à artilharia pesada. Como ser uma superestrela do palco em apenas 378 passos. Eu escrevi. Vai ser um best-seller, é lógico. Opa! Quase me esqueci de autografar pro senhor. Com licença, diretor Kirkpatrick, mas tenho notícias perturbadoras. Acabei de saber que mais um alien desapareceu, desta vez no setor 8G. Obrigado, Spavitt. Mantenha a posição. Vou mandar reforços. Encontre Josh Brett. Quero que esta investigação tenha prioridade. Sim, senhor. Vespa número 1, aqui fala o controle. Preparar para decolagem. Decolar! Decolagem perfeita, número 1. Gente, eu já vi missões difíceis, mas essa é a pior de todas. Não esquenta, Yoko. Já estudei todos os atributos dos aliens desaparecidos. Se existir uma ligação, vou encontrar. Na verdade, eu tô falando de preparar o diretor Kirkpatrick pro grande discurso. Ele tá mais duro do que um pão espacial velho. Nem me fala. Imagina ter que viver a vida toda com aquele cara. Oi, pai. Saudações, cadetes. Spavitt, leve seu grupo para o setor 9F. Josh, seu grupo vai investigar o 8F. Entendido, diretor. Sim, senhor. Se encontrarem alguma informação, entrem em contato imediatamente. Boa sorte. Aterrissagem automática ativada. Os níveis de oxigênio estão estáveis. Podemos sair. Mas onde vamos começar? Esse lugar parece mais abandonado do que os shows da Yoko lá na escola. Ai, pelo menos eu sempre vou, não é? Gente, aqui. Acho que o Fluffy viu alguma coisa. Eu espero que o baixinho saiba o que ele tá fazendo. Eu não tô vendo nada. Acho que não tá olhando direito. Pegadas! Muito bem, Fluffy. Ai, olha só o tamanho delas. Deve ser um pesadelo pra achar sapatos na moda deste tamanho. É isso! Eu tenho que lançar minha linha de sapatos bacanas pra alienígenas de pé grande. Saca só! Que negócio mais estranho. As pegadas param bem aqui. Parece até que o nosso amigo do pé grande desapareceu no ar. Ou foi vaporizado.
comido por um aracnídeo gigante. Estamos presos nessa teia nojenta. Como vamos conseguir sair daqui? Se eu conseguisse pegar a minha... Ser comido por uma aranha espacial talvez não fosse tão mal assim. Na verdade, Yoko, isso nunca foi uma opção. Baseada na composição celular dela, eu diria que a teia é derivada de uma fibra sintética de alta tecnologia. É, dá pra traduzir isso pra quem não é fluente na língua dos CDFs? Foi feito pelo homem, não pela aranha. E quem fez isso, com certeza, é um gênio. E como vamos encontrar esse gênio do mal? Simples. Assim que eu vir os resultados da referência cruzada do computador... O quê? O que houve? Parece que alguém acaba de acabar com a sua alegria. Pode ser só um palpite. De acordo com isso, a única conexão ligando os aliens é a inexistência total de conexão. Melhor relatar nossas descobertas ao diretor Kirkpatrick. Saudações, colegas estudantes. Qual é o status da sua investigação? Nada bom. Nós só encontramos algumas pegadas e uma grande teia de mentira. Que, na verdade, daria um bom acessório pra usar no palco. É, tá. Obrigado, Yoko. Estabeleceram ligação entre os alienígenas desaparecidos? Negativo. Um é alto, o outro é baixo. Este é cabeludo, esse não. E esse tem pés grandes. E, ai, aquela é a coisa mais horripilante que eu já vi na minha vida! Isso é meio rude, considerando que o cara tá sumido. Acho que o Spavid não tá falando do alien desaparecido. Olha! Isso não! Spavid! Spavid! Não vai adiantar. Perdemos ele. É melhor encontrá-los depressa. Acertar coordenadas pro setor 9F. Eu cuido disso. Isso parece interessante. Usar uma peça de roupa que você gosta pode ajudá-lo a relaxar na frente da multidão. Eu tenho a coisa perfeita. Por que eu não pensei nisso antes? Minha cueca da sorte que usei na minha primeira missão. Estou salvo! Ah, oi, pai. Eu espero não estar interrompendo nada. Ah, não está. Não, não está, querido. Eu só estou dando uma limpada no armário. Parece que o grupo do Spavid está com problema, senhor. Estamos indo para o setor 9F para averiguar. Ah, excelente! É, mande um relatório assim que tiver informações. Tudo bem. Localizei o dispositivo de rastreamento da outra vespa. Deve aparecer na tela em 3, 2, 1. Muito bem, cadete espacial. Parece que você localizou um monte de nada. E agora eu perdi totalmente o sinal. Tem uma coisa bloqueando, uma coisa tipo... Aquilo? Que negócio é esse? Apenas lixo espacial. Não olha agora, mas tem mais vindo de onde é que ele veio. O rastreador nos trouxe a um campo de lixo. Estamos fritos. Sem problema, garotos. Hasta la vista, lixos espaciais. Segura firme, galera. Uhul! Mandou bem, Josh. Muito bem, Yu. Só mais um e nós vamos ficar livres. Não, para! Você ficou maluco? Aquela coisa vai pulverizar a gente. O transmissor da Vespa acaba de voltar e tá vindo dali, ó. Chegamos, lá está a Vespa. Mas eu não estou captando formas de vida a bordo. Pra onde acha que eles foram? Só tem um jeito de descobrir. Eu não tô vendo eles em lugar nenhum. E do jeito que a temperatura tá baixando, não vamos mais poder ficar por aqui. O Fluffy tem razão, nós temos que encontrar um abrigo.
Alguma coisa me diz que aqui não é a oficina do Papai Noel. Tem alguma coisa me dizendo que eles não são duendes. Estão sendo presos por aquele mobilizador a laser. Eu vou desligá-lo e vocês tiram ele de lá. Beleza, vamos nessa. Que negócio é esse? Caramba, eu nunca vi nada igual. É estranho como ele me parece familiar. Vai pro deck, Josh, o bicho vai pegar. Modo de espuma de cola. Arrasou, Brett. Ótimo, é hora do plano C. Mas como é? Corre! Obrigado por virem. Desculpe, não conseguimos avisar. Não esquenta, Spaved. Tudo isso faz parte do meu plano. Ah, é? Mas e que plano é esse? Relaxa, o plano ainda está em processo. Saudações, visitantes. Peço desculpas pelo tempo horrível. Isso acaba com o meu cabelo. Cabelo? Parece mais um ninho de pomba bêbada. É você que tá pegando aliens de toda a galáxia? Pegando não, colhendo partes do corpo para ser preciso. E agora estou a ponto de criar a criatura definitiva. Aqueles pacifistas idiotas não terão outra alternativa além de me obedecer agora. Espera aí, pacifistas? Os da Comissão de Paz Interplanetária? O encontro da Escola da Galáxia? Ah, eu tentei me juntar a eles, mas eles não me quiseram. Disseram que eu era um louco, que eu não era confiável. Ah, imagina só. Mas é tarde demais agora. Assim que derrubarmos a comissão, a gente vai controlar a galáxia inteira. Nós? Isso mesmo. Eu e meu bebê. Só mais uma adição e o meu bebezinho vai estar completo. É só clicar, arrastar e pulverizar. Agora ninguém vai poder deter a gente. Ei, espera aí. Não pode deixar a gente aqui preso no seu imobilizador a laser. Tem razão. Separador molecular é bem mais apropriado. Ainda tenho que ajustar alguns controles, mas vocês vão achar isso bem estimulante. Não é tão mal assim. Pode ser que a gente fique mais alto. Pode ser. Pena que não vamos sobreviver pra ver isso. Gente, temos que desligar esse separador de moléculas. Nossa, acabou de me dar vontade de ouvir música country. E eu tive um desejo repentino de estudar pra prova de astrologia. Eu nem estou mais me reconhecendo. O que está acontecendo com a gente? Nossas moléculas cerebrais estão começando a pirar. Espero que isso seja reversível. Não parece muito encorajador pra mim. Eu que nem tive a chance de ser uma jovem vencedora do prêmio Nobel. A não ser, louco, o que tá grudado atrás das suas calças. O quê? É um pedaço daquela teia nojenta. Você tem que segurar isso pra cima e expor ao separador de moléculas. Legal! Esse separador de moléculas existe com aquela teia no escudo inteirinho! Agora desliga ele depressa! Bom trabalho, pessoal! Definitivamente quero ouvir o que os técnicos da escola têm a dizer sobre essa coisa! Obrigado a todos vocês por nos salvarem! Sem problema, mas agora eu tenho que salvar mais uma coisa: a galáxia. Bem-vindos e abrações, quer dizer, saudações. Não adianta. Onde é que a Yoko se meteu agora que preciso dela?
Tudo bem, eu estou numa pilha de nervos. Há horas que não consigo fazer contato com você. Eu posso explicar. Sabe, tem um tal gênio do mal e ele construiu... Por favor, deem as boas-vindas ao diretor da Escola da Galáxia, Kirk Patrick! Não há tempo. Pega isso e vai soprando pelo ponto eletrônico. Mas, diretor, eu... Muito bem. Nós sabemos que aquele maluco está aqui. Vamos nos separar. Spavit, vocês pegam o saguão. Nós vamos para a coxia. Eu vislumbro o dia... Quando todos os aliens vão se juntar e dizer... Quando todos os aliens vão se juntar e dizer... Caraca, esse troço é nojento! Caraca, esse troço é nojento! Me desculpem, com licença. Gente, o que vamos fazer? Nossas armas normais são inúteis, mas eu tive uma ideia. Brett, eu acho que esse cara tá prontinho pra enfrentar os holofortes. Deixa comigo! Atuação brilhante. Que não fica completa sem um agradecimento final. Um agradecimento saindo... Era exatamente isso que eu tinha em mente. Eu ia odiar ver o que ele faz no bis. Cadete, Cadete, onde está você? O que houve com o meu discurso? Alguém conhece aquela do cadete espacial que tentou aterrissar na Lua? Vai transformar o grupo do Spade num pudim espacial. Temos que salvá-los. E quando tiverem feito isso, podem tentar salvar a conferência de paz inteira. O que foi isso? A integridade da estrutura está sendo comprometida. Se ele derrubar mais uma viga, o prédio inteiro vai cair. Não, se eu puder evitar. Ei, quem convidou esse monte de partes ambulantes? Baseada nos passos de dança caponérrimos que eu vi lá em cima, quem construiu você fez um péssimo trabalho. Tudo bem, Yoko. Eu e o Brett vamos tentar atrasá-lo o máximo que der. Vá avisar a conferência. Já tô a caminho. Tudo bem, calma, tenham paciência, tenham paciência. O prédio pode cair a qualquer momento, saiam todos daqui agora! O que significa isso? Do que é que você está falando? Eu tô falando daquilo. Cara, isso tá fora de controle. Com tantas partes, ele é poderoso demais. Espere um pouco. O que vocês acham que ia acontecer se algumas daquelas partes fossem separadas? Um separador de moléculas. É nessas horas que eu adoro ter o garoto mais inteligente do universo do nosso lado. Ele disse que ainda precisava dar uns retoques. Eu tô disposto a arriscar. Vamos arrebentar! Ai, meu bebê! Meu bebê! O meu tchutchuco! Ah, vocês podem ter ganhado desta vez, mas eu vou voltar, vou ser maior, vou ser mais forte! Vou ser! Mais careca? Devolve isso agora mesmo! Você é que manda! Pai, a estrutura está estabilizada, então você já pode fazer o seu discurso. E desta vez eu prometo que não vou decepcionar. Na verdade, isso não será necessário. Como é que é? Eu tenho uma ideia melhor.
Ele leu meu livro!